novo carro do Benito Bocão? Só entrar em contato com a Engedize, a melhor do Brasil. Vou deixar logo abaixo aqui nosso Instagram e nosso telefone para contato. Abraço a todos. Fala aí, rapaziada, sou eu de novo. Presta atenção nesse assunto aqui, que esse assunto é o papo da sua mudança de vida. Para liberar para vocês a pré-venda da nossa maior ação já feita aqui no meu Instagram. FHzão Robocop, sou o único dono. Realizei meu sonho e agora vou realizar o seu. Engatado na câmera fria, hein, galera? O caminhão vai vir com todos os pneus zeros, vai vir com os tanques cheios e PVA pago. Interna toda feita, sozeira, eixo de ônibus, pressão A e entregue direto na sua casa. E se você quiser o serviço para trabalhar, vai puxar ali com a gente. Então tá aí. Clica no link, faz sua fezinha, que essa aqui vai rapidinho, aí no centavinho, hein? FIFA do Vovô FH, tu não pode ficar de fora. Uma chance única, meu amigo, de realizar seu sonho agora. FIFA do Vovô FH, tu não pode ficar de fora. É uma chance única, meu amigo, de realizar seu sonho agora. E aí, minha rapaziada, começando mais um videozinho novo pra vocês aqui. Vídeo pesado, hein? Tá ligado que a brincadeira agora ficou séria, né? E começou a modernagem pra você aí, ó. E vamos começar, galera, videozinho aí, já deixando seu like, curtindo e compartilhando com os amigos aí. Que agora vai um carrão da Terra e Bocão, Deus de zero pra vocês. E já deixei na mão de quem sabe, né? Tá no modelão, tá doido, chama. Olha. Você tá doido, galera. O que é que vai ser feito aí? Check nós da Estilo Tapeçaria aqui na Serra do Salito. Já não é o primeiro que tá fazendo pra nós, né? Vai trocar a interna aí pra ir com a interna. Zera. Aí, vai trocar todo o tapetão do chão. Vamos colocar o material aí, Cipatex. Material mais brabo que tem. Se liga. A capa, vamos colocar tudo novo, ó. Deixa eu tomar o bancão aqui pra vocês verem aqui. Estilo. Aí, material top. Aí, ó, Cipatex. Eu resolvi fazer a interna da mesma cor, mais ou menos, que era, galera. Claro, né? Tipo assim, ó. Pra não fugir do padrão das paredes. Então é isso aí, vamos trocar todos os pneus do caminhão. Os paralamas do lado de lá eu já troquei, do lado daqui eu tinha pedido. Chegou agora, eu vou trocar. Colocou os paralamas tudo novo aí, ó. Tá com esses detalhezinhos. O Gabrielzão vai polir pra nós os tanques aí, ó, que tá com as manchinhas de lava-jato, polir as rodas. Pra gente tá indo buscar a carreta que tá lá em Londrina, pintando meu parceiro Sérgio. Aí. Esse caminhão é bonito, viu, galera? Olha essa cor, cheia de glitter. O pneuzão na dianteira vai zero também. Esses farol é máscara negra, eu vou trocar as lentes, colocar a zero. No Michael dos faróis em Montes Claros, ele é o brabo dos farol, não tem boca não. Ele fez vários serviços pra mim já. Foi instalado farol de milha no teto, da FH. Só esses farol de milha vão... Mais de 4 mil reais, galera. Eu coloquei já sabendo que eu ia colocar o caminhão na ação, que eu acho top, é uma coisa nova agora. Então muita gente tem vontade. Eu vou ver querendo ser um escanheiro. Aquela frentinha ali, ó, tá trincado ali naquele rumo ali, ó. Era pra vocês verem. Pedi uma nova. Tá trincado desde de quando esse caminhão era zero, 2019. Foi pintado toda a frente aí, ó. Com o Chiquinho, aí. Arranquei as películas. Pintamos também a caixa de bateria. Vai polir também, ah, saiu o nome da cabeça. Estancão. Aí, para lá, mas lá de cá já foi trocado. Tá novo. Trocar. Isso aqui furou ontem, galera. Não tá furado. Trocar a bolsa do suspensor. Já troquei o Tecnil. Zero. Tecnil foi trocado, então. E vamos trocar as lanternas traseiras também, colocar zero. Tirei o adesivão ali atrás, escrito Cowboy. Tirei aquela escada que tinha feia aqui, que antigamente usava muito, agora não tô usando, né? Chuck Norris, ganhar uma nave dessa aqui, você fica abençoado? Cara, eu vou sumir no mundo, eu acho que eu largo a tapeçaria. Você é doido. Eu vou ganhar um mundão. E lembrando, hein, vai engatado na câmera fria. Você tá doido. Não é só o cavalão. Aí é mudança de vida. Tem o serviço ainda pra não encaixar, hein. Tem o serviço certo. Carregamento de São Gotardo, o cara só tem que aguentar fazer um horarinho de vedoura Fortaleza. Mãozinha mexida, galera, chupado. Tá doido, a ficha tá caindo aí. E galera, eu quero abaixar mais a frente dele, levantar mais a carreta. Dá mais um tapinha nessa dianteira aí. Buzinona marítima. Tem barra limpa nos farol de cima. Ô, meu Jesus. Ô, Martins. Ô, Martins aí, ó. Eu vi também, pulir esse chassi todinho. Vou colocar as capinhas de poca em vários lugares aí. Ainda vai andar o grau, deixa comigo. Aí, rapaziada, então o caminhão foi todo pintado a frente aí no Chiquinho. E eu também poeirado agora que tava ali na porta da loja. É, pintamos a frente aqui, embaixo ali. Pintamos a tampa.
Colocamos para-lama novo. Lembrando que vai com os pneus novos, hein, galera? E link já na descrição do vídeo para vocês. A nossa maior ação já feita no nosso Instagram. E agora eu vou mostrar para vocês aí o resultado que eu topo ou não, Felipe. Olha aí. Lá da Estilo Tapeçaria, galera. Olha aí, pra vocês verem. Ficou forrou de um lado aqui. Tem muita gente que eu sei que vai querer entrar de tênis. Então eu já vou fazer isso aqui. A pessoa que ganha, às vezes, quer andar de tênis. Anda do lado de cá virado. Lá de cá aqui pra andar descalço. Olha essa interna, galera. Tudo feito com o melhor material que tem. Da Cipatex. Olha o detalhe desse couro. Aí. Aqui furadinho. Mandei fazer aqui furadinho. Com bordadão da Terbocão. Vai com sonzeira aí, ó, galera. Vai com rádio PX, mas eu não sei se... Não vai ser esse aqui, né? Esse aqui é do Cowboy. Cowboy, antigamente, eu até colocava rádio PX no caminhão. Mas o homem queima 3 PTT por viagem. Então agora é por conta deles. Então esse rádio é dele. Então provavelmente vai tirar, mas vou colocar outro. O rádio e essa geladeirinha também é dele. Fechou, galera? Então tá aí, ó. Olha pra vocês verem a interna desse caminhão. Agradecer, então, galera, nosso parceiro André. Da Estilo, tapeçaria no Serra do Salito, foi onde a gente fez a interna do caminhão aí. E galera, agradecer também o pessoal da Cipatex, que é o melhor couro que tem no Brasil, galera. Couro e os material para interna aí de carro, caminhão, ônibus. Forraram também o ônibus do Martins esse tempo atrás. Tem aquela interna original do ônibus, dos bancos original. E o pessoal da Kizafix, é o pessoal da cola. Galera, é o seguinte, presta atenção aqui, ó. Lá no meu Instagram, tá rolando... Vai rolar agora essa semana um sorteio totalmente grátis para forrar o seu caminhão. Mas tem que estar seguindo os três, que é o pessoal da Estilo Tapeçaria, o pessoal da Cipatex e o pessoal da Kizafix. Então corre lá no meu Instagram para você que tem caminhão aí ou quer presentear alguém. É totalmente grátis, só tem que estar seguindo esses três perfis. Eu vou fazer o sorteio provavelmente essa semana agora. Fechou, galera? Totalmente grátis, você vai concorrer aí. A forração aí de banco, cama, chão. Fechou, turma? Então bora. Olha aí, vocês viram, tanto ficou top. Caminhãozão aí, galera. Tem esse de onde, suspensão A. Vou baixar mais um pouquinho a frente dele, vou mostrar do lado de lá também. Pra vocês. Esse é um Robocopzão, né? 2019, único dono. Vamos colocar aqui também brasão do Terbocão, igual esse que eu tenho no braço, que eu coloquei nos outros caminhão. Aí, o paralama do lado de cá tá faltando trocar, ó. Já gravei pra vocês. Não deu, o cara não tinha lá. Olha quem tá aí. Bebezão 113. Vai polir todo o chassi, colocar umas tampinhas cromadas, vai polir os tanques. Por isso que eu tô deixando o caminhão guardado aqui. Vai polir os tanques. Aí, galera, interna do lado de cá aqui, ó. Pra vocês verem que top. Aí. Aí que top. Hã? Isso aqui vai ser seu novo lar. Prepara. E galera, às vezes eu sei que tem muita gente que participa da nossa ação aí que às vezes não gosta de caminhão. Mas isso aqui, quando eu falo que é um papo de mudança de vida, isso aqui você pode vender, comprar uma casa, pra comprar um carro, entendeu? Pra fazer o que você quiser. Ou às vezes seu ramo é outro, mas de todo jeito você pode participar e investir aí no seu ramo que você quer, né? Então tá aí, galera. Não esquece de correr lá no meu Instagram, que vai ter lá. Pra vocês seguir o Estilo Tapeçaria, que é nosso parceiro André, pessoal da Cipatex e o pessoal da Kizafix. Olha aí pra vocês verem o material desse couro. É couro mesmo, galera. Coisa boa, meu, te disse. Fechou, turma? Então tá aí, até o próximo vídeo. Corre aí no linkzinho. A ação mais barata que eu já fiz aí. Todo tempo é a nossa maior ação. Vários números premiados e vai vir mais algumas coisas pra vocês aí no meio da ação. Então se prepara. Que às vezes o prêmio pode ser não só o FH na câmera feia, pode ter mais coisas. Chama. É os guri. Até o próximo vídeo.